Fala galera, tá aqui agora a minha Heritage. Bom, a primeira coisa que já deu para notar, né? Ela passou pela. O Alessio já deu um tapa lá da V2, já deu uma semi-customizada, vamos falar que é assim, estágio 1, fase 1 da minha Heritage. Primeira coisa, tá limpa. Cara, nunca vi minha moto tão limpa do jeito que ela tá agora. Tá linda. Só de estar limpa assim já fiquei mais feliz. Tirar o capacete daqui. O que o Alessio fez nessa primeira etapa? Bom, número um, as espadas a gente pintou de preto fosco. A gente tinha falado vinílico, não sei o que, mas acabamos chegando à conclusão que preto fosco ia ser melhor. Outra coisa que a gente fez também foi aqui, ó, essa pintura da tampa da buzina, que agora está preto fosco. E a tampa do distribuidor está preto fosco. Mais uma coisa. Pô, deixa eu arrumar isso aqui até, inclusive, que não sei porque está assim. Os protetores aqui das correias. Acabamos tirando também. Então isso aí já deu... Meu, já deu uma cara bem bacana na moto. Ela tá legal, lógico. Hoje eu estou com o banco de garupa. Por quê? Eu fui buscar minha filha na escola, então... Coloquei o banco do garupa e acaba tendo que ficar direto, mas sim, o banco ficou bem legal. O que eu penso em fazer agora nela? Que até está me surgindo uma dúvida, que eu vi ela tão limpa assim, eu estava pensando em pintar a mesa, trocar o guidão, colocar um guidão preto e deixar tudo preto à frente. Mas eu estou começando a achar que os cromados nela também vão ficar bacana. Então o que a gente está pensando agora? Dá uma mesclada, deixa a mesa cromada, essa parte aqui, esse acabamento da mesa também. Aí esse acabamento atrás do farol, a gente acaba fazendo de preto, assim como o farol também. Até por uma... E o painel. O painel também vão pintar de preto, o arinho continua cromado aqui de volta, mas o painel a gente pinta todo de preto, essa capa do painel aqui. E aí a gente vai ver, né? Vou ver o que... conforme for ficando, o que a gente continua mexendo ou não. Agora, até aproveitando para falar um pouco dessa mudança minha, né, da 883 para Heritage, cara, a primeira coisa que já dá para falar assim de imediato é que essa moto é muito mais confortável, assim, absurdamente mais confortável, principalmente porque a minha era rebaixada e tudo. Outra coisa, às vezes a gente pensa que está com a Sportster e uma outra moto maior, a gente vai perder um pouco de agilidade na questão de trânsito e tudo. Até agora o que eu senti dela, e olha que eu já peguei um pouco de marginal de São Paulo, corredor, tudo, dá para ir de boa, estou indo bem. Assim, vai 80, 90 por hora, respeitando o limite, dá para ir mesmo com trânsito pesado. Ela não é tão suave para manobrar, mas também não é nada difícil. E assim, o que eu estou vendo a princípio é que o que se ganha de conforto, você vale até um pouquinho desse sacrifício que você perde de agilidade, porque o que ganha de conforto é muito acima, e o que você perde de agilidade é muito pouco. Você não vai dar uma de cachorro louco na marginal, querer, né, cortar. Para ir numa velocidade legal no corredor, em trânsito, tudo, dá para ir super bem. Às vezes você não consegue passar num corredor, numa avenida normal, mas também você não consegue passar, de repente abre uma brechinha, você consegue ir também. É mudar a cabeça. O que eu vou falar agora, a princípio, é isso na questão de comparação da 883 para a Heritage. E eu vou fazer um vídeo, assim, de 0 a 10, uma e a outra, a gente comparando as duas e falando ponto positivo e ponto negativo das duas, mas isso daí é um negócio bem legal. Voltando à customização, gente, eu ia deixar ela essa semana lá na V2 de novo para poder continuar fazendo o serviço nela. Mas eu fiquei uma semana sem, puta, fiquei com uma saudade de andar de moto, foi assim, difícil pra caramba. Então essa semaninha eu vou ficar com a moto, aí a semana que vem eu levo lá para Alessio e aí vamos ver o que a gente faz nessa negona aqui, cara. E, meu, ela tá, eu tô gostando muito dela,
um mês e meio mais ou menos que eu estou com ela, um mês e meio para dois, eu já rodei uns 5 mil quilômetros com ela, só para você ver. E vou te falar, não dá vontade de sair de cima, é boa pra caramba. Gente, fica ligado aí no canal nosso aí, a gente sempre vai tentar colocar o máximo de novidade. Em breve aí já estão produzindo umas camisetas para vocês aí, a gente vai colocar. Fica ligado no Los Condes aí. E também acompanha o Instagram, entra no Facebook lá, Los Condes Motorcycle no Facebook também. Tamo junto aí, galera, e continua participando. A interação com vocês está sendo muito, muito bacana, porque isso aí ajuda muito a gente a querer desenvolver mais coisa para vocês e tudo, e até para mim também. Valeu, abraço aí, bom gente aí para todo mundo.